mais temperamental do que as mulheres que ficam tricotando aqui perto de mim é o Facebook. Um parêntese aqui antes de começar, porque eu gosto de dividir minha dor com as outras pessoas. Eu queria dizer que eu já tinha gravado o vídeo e o cartão de memória estava cheio, ou seja, não gravou, entendeu? Só queria falar isso, então vamos começar agora. É o seguinte, o Facebook, ele é mais temperamental do que qualquer mulher e de qualquer homem carente também. Poxa, perdi, o primeiro vídeo ficou tão bom, agora eu perdi a fórmula. O Facebook muda tanto que a gente fica assustado, e principalmente o Facebook muda tanto que ele não pode ser comercializável, ou ele fica difícil de ser comercializável. Você tem que mudar de tempos em tempos, assim, a sua estratégia. Porque surgiu um boato, e não é um tanto boato, porque algumas coisas já estão acontecendo, apesar de que gradativamente, é o seguinte, parece que somente 25% das postagens de uma fanpage que você segue, que você curtiu, vão aparecer para você. Somente 25% das postagens. Você tem que alterar alguma configuração lá para que você receba 100% igual recebe hoje. É uma medida que eu acredito que eles tomaram para que não polua tanto a timeline. Hoje, com essas correntes de fotos bonitinhas de cachorrinhos, de chau-chaus, de qualquer coisa fofinha que existe e o pessoal está compartilhando, isso realmente tem porcalhado o Facebook, a verdade é essa, tem porcalhado. Mas o Facebook, ele não pode ser essa mulher temperamental com TPM, que ao mesma noite que você tá dormindo, fazendo um amor mais gostoso do mundo, ela te resolve atacar um abajur na cabeça. Não pode ser assim, porque senão a rede não fica comercializável. Eu não falo isso porque eu ganho dinheiro com o Facebook, porque eu tomo conta de fanpages. Tá, depois se quiser você pode me ligar e me contratar. Mas a questão não é essa. Analisa pra você ver. Essa madrugada, depois da meia-noite, por volta de 1h, eu fui fazer uma postagem em uma das fanpages que eu tomo conta, e simplesmente a postagem não apareceu na timeline. Ela caiu diretamente no álbum, dentro do álbum. E eu fiquei preocupado com relação a isso. Hoje eu entrei novamente na fanpage e apareceu na timeline. Que rede temperamental é essa? Cada hora tá de um jeito. É difícil trabalhar assim. Uma vez o Internet falou, assisti um vídeo com ele falando, junto com a Bia Granja e a Lully de verdade, que você não deve investir em redes sociais ou em plataformas que você não tem total domínio dela. Ou seja, o Facebook não é seu. Se amanhã o Mark Zuckerberg falar assim, ó, você continua com seu perfil no Facebook só se você me der a sua namorada, você vai ter que dar a sua namorada ou vai ficar sem seu perfil no Facebook. O que você vai querer? Então é complicado, isso é complicado. Você realmente deve investir pesado na sua fanpage, deve gastar muito com seu perfil, se você tem um interesse comercial nele. Se aquilo não é seu, se amanhã o Zuckerberg quiser mudar aquela frase "é gratuito e sempre será" para "é pago e sempre será pago", o que você vai fazer? Então é uma rede social, uma mulher temperamental, uma mulher com TPM que vai te dizer "eu te amo" e uma hora vai estar querendo te picotar com a faca do ódio que está no coração de qualquer mulher com TPM. Me desculpe as mulheres, mas os homens também. Porque o computador, os aplicativos, os celulares e qualquer dispositivo eletrônico, eles são temperamentais, iguais às mulheres e também iguais aos homens carentes, que estão muito necessitados. Mas por hoje é só. É isso aí. Fica a dica que o Facebook é igual a gente. É igual a gente. E é igual isso aí. E é igual às câmeras também, que termina o cartão de memória e faz você gravar duas vezes a mesma coisa. Até amanhã. Ticket free, watch! Yeah.
Rotary Club, se não me engano. This is good action, right, Tyrese? Come on! Look at that!